Stakezada, mano. Tá, pô, olha pra trás. Vambora, speed, acelera aí, mano. Senão eu vou passar, hein. Tô pegando nossa bundinha. Eita. Ah, para. Lá ele. Aí, ai. Toma. Fazer o replay ali depois. Bater. Fazer o replay tu batendo o carro. Tá na base do dog. Grudado. Bati, sabia. Se a coisa erradão, não. Agora eu me fudi. Ei, Bob. Oi. É pressão. Acho que é pressão meu esse. O bagulho. Aquele teu profilado no Android 11 não tá funcionando mais no meu, não. Sei lá, mano. Meu celular novo é uma bosta. Ele é Android 12. Eu nunca nem tentei rodar sample porque eu fui jogar standoff. Pô, meu celular. O bagulho tava 48 FPS, velho. 48 FPS. Olha, eu segundo play, o bagulho pra fazer. O bagulho nem faz. O carro ficou todo duro. O processador dele é todo novo. Eu acho que aquele. O meu celular novo aqui só serve pra mexer no WhatsApp, conversar, mexer no Instagram. E quando chega a notificação, tipo, umas duas notificações de uma vez, ele trava. E olha que é tipo dos novos, é por causa que, tá ligado? É aquele celular que eles colocam só nome pra vender pra velho. O velho vai achar que é bom. Não sei. Aí eles colocam um processador merda, fudido. Desconhecido, fui lá, o processador do celular eu gosto. Meu celular antigo, é mostra disso. MediaTek? Não, é Kant, sei lá, uma bosta, né? É uma bosta. É o pior processador que Quantum, tem, viado. Né? É o pior processador que tem. Acho que até um Gala Grand Prime 2 acho que é melhor. Porra, que mundo, Lucas GG. E ó, eu perdi. É 1033, né, ô Bob? É, 1033, perdi. 1033, eu. Olha que meu. Ele é um Moto G22. O meu antigo era um Moto G27, mas só que o meu antigo tinha um processador bom, Snapdragon. Que é o melhor processador. O melhor processador que tem. SPG. Perdi, rapaziada. Agora eu vou dar fogo. Foda. Ô, Speed. Vambora. Bora voltar a usar esse vídeo aí? Bora voltar a usar? Não dá, não, mesmo. Não dá pra usar mais, não. Fala isso em live, os caras acham que é rindo. Foi em live. Vai, tô de rua. Ah, era pra ter virado um pouco antes. Cadê o outro? Nem sei, velho, o que eu fui. Nem lembro como é que eu fui. Gostou, né, meu? Eu nem lembro como é que eu combati, cara. O chão sumiu do mapa. CJ sumiu? Agora. Teleporte. Barra TV. Usou.
CJ? Agora. Spider-Man. Spider-Man. Agora é Speed Gay. Eu vou fazer um vídeo de volta às antigas. Vou colocar aquela A45 que eu usava. Ah, para logo. Vou colocar o retorno. Botar aquela A45 lá e depois vou botar aquele carro da TP1. Falar. Hello. Faz vídeos embaixo. Eita, tô fechado. Calma. Nossa, tô batendo aqui. Vamos buscar o Speed, vamos buscar ele. Vamos buscar na curva. Já era. Então, escutei um barulho de carro derrapando. Sabia que ele tinha voltado. O seu esgoto. Tiverem Speed. Não, apesar que não tinha ninguém, viado. Aí tem que no último minuto viu, viado. Não, eu escutei o barulho do seu carro. Eu tava até freio, não foi assim, mas eu não sabia por onde. Bora que o pai tá chegando carrinho de linha de velocidade, filho. Toma. Olha o pai vindo. Olha o pai vindo rebornado. Toma. O pai tá rebornado, filho. E aí não sabe nem como é que sai desse estádio aqui. Olha lá, nossa, fi. Tô rebornado, fi, esqueça. Fazer a curva fechada do fundo. Bora, tô buscando. Me deixou. Tá buscando mesmo. Bati, toma, já roda. Já ajuda a ver a visual. Ó, o pai rebornado, toma, Steak, pega. Toma. Ai. Engraçou, o pai do cara do momento pega. Barrache. Speed só arrumando o carro. É o que, bom? Tá igual eu. Tomada, arrumar o carro, arruma toda hora. Ele vai virar, hein? Ó, o pai rebornado, ó, toma. Tamo grudando, hein? O meu nitro, depois de um tempo, ele acaba, viado. Ah, é, se tu ficar segurando muito tempo, ele chega ao limite, mas é só você clicar de novo e ele volta. Essa data aqui que eu tô usando era feia pra mim. Depois que eu de tanto ficar jogando 5M. Ficou mais bonito. Usa aquela lá do BuxZ lá. Ficou mais bonito que o meu 5M. Tá bonitão agora, dá. Usa aquela lá do BuxZ, velho. Calma. Bora, filho. Tô aqui te esperando descer. Desceu no puteiro. Já desci. Já, pô, tô grudando, hein. Ah, eu vou buscar agora que eu tô no... Toma, não apertei o freio até agora. As três curvas que eu fiz ali, ó, o pai buscando, ó. Ó o pai vindo, ó o pai. É, mano. Ah, meu Deus, o pai vindo, aí eu vou passar. Se eu não tivesse errado ali, eu estaria grudado já, tá? Olha, toma. Cagado, tá? Vai. Nem falo que a colisão é roubada do carro do Caí. Colisão! Tá bom, bebê, ó. Aí, sai do chão, aí, bora. Você vai por quê pra ficar no chão? Ô, louco, hein? Ó, cortada, toma. Cortou pra cá, pegou um ângulo pra virar mais rápido. Ó, o ride. O carro entrou dentro do chão. Ele virou direita, lá atrás, lá. Safado. Aí não vai perder. Achei! Fechou. Achei. Na onde? Escuta. Sabia. Não vi não, para. Toma. No lixão.
A direção lixão. Traz o lixão. Traz o lixeiro. Pensava que ele é fechado, ele é bem. Até nas casinhas do lixeiro, linha do trem. Casinha do lixeiro. Casinha do lixeiro tá chapando e aí. Ali é a casinha do lixeiro, hein? Oxi, sumiu! No porto. Oxi, o cara tava do meu lado agora, mano. Ah, meu Deus! Boa, boa, clipei agora. Jogou lá, lá em cima do prédio. De novo, perdi de novo. Jogou lá em cima do prédio. Clipa, hein, mano. Vou estar na thumb, tu voando lá em cima. Ó, ó, zero freio, hein. Ó, zero tá, freio, agora segura hein? Essa então. Vamos ver. Essa aqui? Ah, para, velho. Não, era pra ser essa, mas... Chamaram o mar. Olha eu buscando. Começar a curva aqui então. Ah, bati. Tava tão bom pra ser verdade. Direita ou esquerda? Ah, descer no HP. Skate. Vindo parque green. Casinha do Macaulay. É estacionamento gigante. Sabe onde é a casa de Macaulay, minha cara. Macaulay tem shopping, tem casa, tem tudo. É? Praça do Macaulay, pra mim aquilo ali é mini praça. Daqui a pouco vai nem chamar letreiro, o letreiro ali, mas vai chamar... Para, velho, a minha moto é longinha, cara. O meu carro engancha essa porra. Só se reconheceram que eu tava atacando ali. Daqui a pouco os caras vão lançar apartamento do Drizzy. Posto de gasolina do... Do Speed. Pô, oh, atrás aí. Bora, Speed, acelera, vira milhão aí, vira milhão. Ai, virou muito antecipado, mano. Safado. Sabia porque se virou antecipado, né? Não sei a maldade. Para, velho, não conhece nada dessas casinhas velhas aqui. Aqui é casinha do quê? Dos Zumas é ou Steve? Não. Sei lá. Aí é mini condomínio. Tá, vou. Ai! É, só escutei o barulho. O carro tava. O carro desse que eu tava só escutando o barulho dele. Aí tem nada, eu só escutei o barulho assim, ó. Peck. E o som do carro parou. Fala CD, Bob. Aí chapou, hein. CJ, da barra CJ. Tô te vendo aí, fi. Olha aqui, Bob. Tô te vendo, pô. Só não entrei ali porque eu passei reto. CJ? Posto de gasolina, pizzaria. Posto de gasolina. É. Lâmia, posto de gasolina. Queria me jogar pro alto, viado. Esse aí que tá na maldade. Casinha do ZZ. Nossa, batida bonita, mano. Virou esquerda, virou direita aqui na minha frente. Bateu. E no sentido HP. Fechou o curva de novo, hein? Voltando.
aeroporto. É bosta. Achou? Aham, eu tava indo sentido aeroporto. Então, que eu falei, aeroporto. Não, Luke, ele era eu. Meu Deus. Eu falei aeroporto porque eu chutei. Eu tô naquelas casas lá, onde é que tu joga, lá no... De duas pessoas lá no... Ah, no mano, GTA perdi normal. Aí, só rapaziada, ó. Deixa o like. Toma. É nóis. Assiste aí. É louco, fi. 17 minutos de...